podemos falar verdadeiramente de liturgia dos corpos. De tal forma que não é nenhum absurdo nós dizermos que entre o casal cristão, cada ato, me permitam dizer, ser ousado e dizer que cada orgasmo deve ser um grito de louvor a Deus. Cada orgasmo deve ser um grito de louvor a Deus.